A Netflix lançou o trailer de Power Rangers Agora e Sempre. É isso mesmo, galera. Os Power Rangers estão voltando. E nesse vídeo aqui eu vou fazer um react. Eu sou o Lucas Lopes. Vem comigo! Hey, friends! Tudo top, galera? É isso mesmo. Os Power Rangers estão voltando, galera. Nostalgia pura, ó. Quando eu era criança, eu assistia Power Rangers, galera. Eu era fã dos Power Rangers. Pra falar a verdade, até era o Ranger Vermelho, hein? Mas o meu favorito era aquele que se tocava flauta, o Tom. Não tem melhor não, galera. Aquilo era sensacional. Pois é, nesse vídeo aqui nós vamos fazer um reaction desse trailer. Mas antes de começar aqui, não se esqueça de deixar aquele like maroto pra fortalecer. Se inscreva aqui no canal se não for inscrito e ativa as notificações pra me te manter super bem informado. Qualquer novidade de qualquer stream eu tô trazendo pra vocês, qualquer notícia nerd aqui, ó. É só se inscrever pra ficar por dentro de tudo. Então vamos lá, assistir esse trailer. Já tô pronto aqui com o meu tablet em 3, 2, 1, vai! Oh, ressuscitando os personagens antigos, galera, ó. A Rita voltando. Será que vai sair faísca? Uhul, aqui a galera. Aí sim, hein? We gotta destroy her. This is Ranger business, okay? Let us sort this out. Rita's creating a time portal. OK, gente. Será que vai ter os Zordon aqui? Bonecos de massa. Aí, ó. O Alpha. Galera, isso aqui é nostalgia demais, galera. Once a Ranger, always a Ranger. Agora é que tá pronto, galera. Uhul! Esse uniforme é bem nostálgico. Pra mim, é a melhor versão dos Power Rangers, hein? Quinta anos na produção. Olha os bonecos de massa aí. Ressuscitamos os bonecos de massa, hein? Isso aqui é antigo, hein? Não, galera, o CGI tá lembrando os antigos, hein? Don't worry. We saved the world before. 19 de abril. Galera, pra falar a verdade, eu curti, sabe por quê? Nostalgia pura, galera. Eu tinha o quê? Eu era um molequinho quando assistia os Power Rangers e eram esses personagens, galera. Tinha a Rita, eu só não vi o Zordon, mas tinha o Alpha. Galera, sensacional, curti demais. Eu quero saber a sua opinião. O que você achou do trailer de Power Rangers? Se você já assistiu antes, deixa aqui nos comentários. Porque quando eu era molequinho, eu assistia. Tem muito tempo que eu não assisto, mas eu gostei. Gostei da nostalgia, hein? Deixa aí nos comentários sua opinião. Queria te agradecer aqui, ó. Não se esqueça de deixar aquele like maroto, ó, pra fortalecer. Se inscreva aqui no canal se não for inscrito. E ativa as notificações pra me te manter super bem informado. Como eu sempre falo, você é muito importante aqui no Cine Top. Depois eu vou trazer mais notícias sobre essa produção e de novidades aqui pra vocês, tá? Muito obrigado por tudo. Um grande abraço. Tamo junto!